bola, dominó e de carrinho. Não pode brigar. O bom da brincadeira é poder se divertir. Como é bom trocar o seu brinquedo com o do amiguinho. Muito bom, é só saber brincar. Pedir pro amigo com muito carinho. Não pode brigar. Pode não. O bom da brincadeira é poder se divertir. Vamos brincar.